Da oitava edição do Diões O festival começou ontem, vai decorrer até dia 7 de junho, em vários locais. Hoje estamos aqui na Universidade de Lusófona. Tenho o prazer de apresentar esta sessão com José Carvalho, guionista, roteirista, professor de roteiro, fundador da Escola Roteiraria, uma escola muito conhecida pela classe de roteiristas, sobretudo no Brasil. E pelo próprio mercado, produtoras que já acompanham o trabalho desta escola e dos guionistas que passam pela escola há alguns anos. É a segunda vez que o José Carvalho está neste festival, ele esteve connosco há algumas edições atrás, no Cinema São Jorge, numa sessão memorável, provavelmente alguns de vocês estiveram, estiveram lá e guardam boas memórias da partilha, do conhecimento que foi participar nessa sessão. Por isso estou muito contente por poder trazê-lo novamente ao festival, por poder contar com, com a experiência dele, com o conhecimento dele, para, para vocês poderem beber também dessa, dessa experiência da, da partilha que ele vai fazer. Uh, dizer aqui umas breves notas em relação ao programa do festival. Uh, nós hoje à noite vamos ter uma sessão na Cinemateca, o Barton Fink, o, o filme dos Irmãos Coen, que vai ser apresentada por alguns guionistas, com um o filme retrata um pouco o processo de escrita criativa, de escrita de guião, e nós vamos promover essa sessão especial para trocar umas ideias sobre o processo de escrita. Amanhã voltamos aqui à Lusófona, às 10 da manhã, para uma masterclass com o Carlos Saldanha, que é outro dos convidados especiais desta edição do festival. Vai ser aqui na Lusófona, não neste auditório, no outro auditório, no José Araújo. Um, tem início às 10 horas. Depois temos uma outra sessão uh, às 15 horas na Sala Fernando Lopes, uh, que já teve hoje de manhã uma primeira sessão da mostra especial do Ali Muritiba. Uh, amanhã vamos exibir O Tarântula e o Ferrugem, uma curta-metragem, uma longa-metragem. A entrada é livre, uh, por isso sintam-se convidados e convidadas a participar. O Ali está connosco também, ele vai, no final da sessão, poder trocar umas ideias com, com o público e uh, eu recomendo muito uh, ambos os filmes. Depois temos às 22 horas, amanhã, na Cinemateca Portuguesa, a antestreia nacional do Deserto Particular, que é o filme mais recente do Ali Muritiba, é uma coprodução entre o Brasil e Portugal, com a produtora portuguesa Fado Filmes, que também estará presente na sessão, e que será seguida de um debate com o autor, com os produtores, lá na própria Cinemateca Portuguesa. Por fim, na sexta-feira, dia 10, teremos dois workshops, com Pedro Lopes, guionista português, Uh, autor uh, conhecido por vários trabalhos uh, em televisão e também na, nas plataformas como a, a série Glória para a Netflix, e, um, e a Flávia Lins e Silva, às 15 horas, uh, para, com um workshop mais focado em escrita infantil, infantil-juvenil. Um, por isso, sem mais demoras, só relembrar que a sessão está a ser acompanhada em streaming, também em direto. Uh, obrigado por estarem connosco, tanto aqui presencialmente como quem nos acompanha uh, através do, do YouTube do Guiões e tenho muito gosto em chamar o José Carvalho ao palco para conectar convosco uma vez mais obrigado e até já, boa sessão Bom, boa tarde a todos não dá para esperar mais porque eu eu vim de metro e não sei porque hoje o metro estava atípico estava demorando bastante a gente ia esperar um pouco mais, mas eu acho que pela hora vai comprometer. E você veio mesmo, hein, rapaz? Você é um homem de palavra, esse homem é um homem famosíssimo aqui. A gente vai poder beber do talento dele aqui conosco. Bom, devemos ser, com toda certeza, um grupo muito heterogêneo, pessoas vindas das mais diferentes áreas, e aí é aquela experiência que a gente tem, né? É 37 anos em duas horas e meia. É, literalmente, mas a ideia aqui é demover qualquer fantasia de que um processo de escrita para o guião, para nós brasileiros o roteiro, não, é? não vem de um processo técnico. Vamos observar uma coisa já é, de partida. A palavra tekneia em grego significa técnica aplicada para se escrever a tragédia. Então, desde a poética de Aristóteles, que se pensa numa tecnicidade, para que a gente possa colocar em três atos uma história, um conflito, com começo, meio e fim. E é curioso é, quando a gente fala começo, meio e fim, porque parece. E assim começa a poética, né? vocês devem lembrar. A narrativa tem começo, meio e fim. E aí, num primeiro momento, parece uma coisa tola, uma coisa que não causa espécie, mas se a gente vai entender o que está por trás, é. Se os três gêneros são épico, lírico e dramático, sendo o dramático o último a ser inventado entre os três, quando você diz a narrativa tem começo, meio e fim, significa que o épico não tem começo, meio e fim, nem o lírico tem começo, meio e fim. Só o dramático. Então, esse começo significa para nós, do mundo do drama, que toda narrativa dita clássica ela tem começo, meio e fim, porque ela tem um final fechado. E tem uma dinâmica, acho que ficou pequeno aqui o meu rascunho, em que a primazia da narrativa clássica, com seu começo, meio e fim, a famosa estrutura em três atos aristotélica, ela tem, por princípio, o plot e não o caráter. O que, que isso significa? Se privilegia a ação em detrimento do caráter. A ação vem primeiro e o caráter vem depois. Por que eu estou pontuando isso, já de, de partida? Porque quando a gente chegar no final do século XVIII e inventarmos no Ocidente o dito drama moderno, a gente vai inverter a lógica. Ao invés de ser a ação, a motivação da narrativa, a gente vai trazer a narração para o pensamento. E aí a gente diz o seguinte: para a narrativa clássica. Um movimento horizontal. O que importa é chegar o mais rápido possível na ação. No final, Top Gun é um filme de ação. Não é? Se você vai para a escola europeia, sobre a qual falávamos na segunda-feira, no programa do, do, do Alvin, a gente vai para um movimento vertical, que é o quê? O personagem para de agir e pensa. Então, são duas dificuldades totalmente distintas, em que aqui eu impulsiono o personagem para agir e aqui é o paraliso para fazê-lo pensar. Qual é a diferença entre uma coisa e outra quando a gente leva isso para o mundo da dramaturgia das séries, para o mundo que está aí no streaming, para o mundo que está aí no cable premium, no mundo que na verdade foi inventado com alguma engenhosidade na televisão? No final dos anos 60, e já já a gente vai falar muito sobre isso daqui a pouco, porque a gente tem uma virada no final dos anos 60 nos Estados Unidos, e a gente vai ser obrigado a falar dos americanos o tempo todo, não sei até quando, mas números recentes, até 2018, tinham ainda 87% do mercado planetário de cinema, 87% do mercado planetário, vou repetir, de cinema até 2018, e em torno de 57% da produção global das séries. Com essa disseminação da era do streaming, essa conta deve melhorar agora no terceiro milênio, que agora está todo mundo fazendo o seu próprio streaming, não é isso? E a gente tem aquilo que a gente chama de recepção de nicho. Antigamente, na era da televisão aberta, onde alguns aqui da minha geração têm bastante referência, nós fazíamos um produto pensando na família inteira, o famoso family product. Você fazia uma telenovela, por exemplo, aqui ou no Brasil. E tinha que ter o núcleo infantil, o núcleo adolescente, o núcleo da terceira idade, o núcleo da meia idade, para varrer a audiência de uma vez só. Quando a gente entra nessa era dos anos 80 para cá, dessa era pré-streaming, a gente faz um produto de nicho. A gente faz o produto para tribos diferentes, com segmentos diferentes, e aí a gente começa a se afastar dessa ideia de que um produto tem que contemplar toda a audiência. E aí, o que vale disso que a gente está falando para começar a entender como é que esta lógica aqui que evolui do século IV de Cristo com Aristóteles para o século XVIII depois de Cristo na Alemanha, onde começam os primeiros movimentos para a fundação do drama moderno, é que a narrativa de ação é igual à narrativa procedural e a narrativa de pensamento é igual à narrativa serializada. Então para a gente começar a quebrar o gelo um pouco e começar a interagir um pouco mais, o que, que vocês entendem por narrativa procedural? Primeiro, P pode falar o que vier, gente. Não estou procurando nada muito técnico e nada muito conceitual. Procedural veio o que a mente ou não vem nada. Se não vier nada, eu, eu preencho. Muito, ótimo começo, porque na verdade o nome vem do procedimento policial, do procedure policial. E o que, que isso significa para o mundo da televisão? Você tem um procedimento policial que vai ter começo, meio e fim. Alguém matou, você investiga, descobre o crime, o procedimento está concluído. O que, que a gente constata daí? Primeiro ato, alguém matou, segundo ato, investiga. O terceiro ato descobriu o assassino. Próximo episódio, outro procedimento policial. Alguém matou, o, o charmoso detetive, ou a charmosa detetive. Né, investiga e o crime é desvendado. Então, de cara para a gente começar a agarrar essas coisas e sair daqui com tudo isso na cabeça. Depois a gente vai montar um quebra-cabeças de como é que esses mundos se fundem. Né? Mas vamos passo a passo para a gente não se perder. E outra coisa, se ficar muito complexo, se estiver muito rápido, <laughs> que eu sou meio acelerado, <laughs> vocês levantam o braço e a gente repete. Então, primeira primeira grande apreensão do nosso encontro de hoje. O produto procedural ele tem como base a narrativa clássica em três atos e é um procedimento com o começo, meio e fim. A partir daí, o que é que ficou marcado como um produto procedural dito clássico em relação ao mundo da televisão? Ou é um produto procedural policial? Segundo, ou é hospitalar, ou é de tribunal. Então, vamos para o hospital agora. Alguém adoeceu. O Dr. House trabalha no diagnóstico, cura. Tribunal, alguém cometeu uma infração, o advogado, no segundo ato, vai à corte, no terceiro ato, absolve. Então, o mundo do procedural se organizou como sendo a maior força narrativa comercial da história da televisão, porque você pode perder o episódio desta semana, que você não perdeu nada, porque é um formato que. Onde o personagem não evolui. Ele não requer uma fidelidade constante. Você não tem perda. Tanto é que a comercialização desse tipo de produto, quando você vai para o balcão internacional para vender, você leva um lote, geralmente de 44 episódios, e o país que vai comprar o conteúdo escolhe dos 44 os que ele acha que são mais fortes. Porque não pressupõe uma evolução. Do personagem, do protagonista, do personagem principal. Toda vez que você começa um novo episódio, episódio em grego, quer dizer o conflito que eu vou assistir, o conflito que eu vou presenciar. Então, toda vez que o episódio se apresenta, eu encontro o personagem exatamente no mesmo ponto em que eu deixei. Não tem nenhuma evolução. Quer ver um exemplo de 20 anos. É, se você pega. Os Simpsons é um formato procedural. Então você encontra, 20, 30 anos depois, todos os personagens com a mesma idade, com a mesma roupa, no mesmo lugar. É a mesma coisa cá. Ponto. Certo? Então, essa é. A, a primeira fase da televisão vive exclusivamente do, do projeto procedural. E aí. Eu, eu faço um monte de slides, não uso nenhum, toda vez é isso. Eu vou falando, uma coisa leva a outra, mas uma hora a gente vai projetar alguma coisa para ajudar a fixação. É do que a gente está falando. Que, veja bem, a gente está falando de uma narrativa que ainda não tem 100 anos de vida. A primeira experiência da televisão é em 1927. Ali, de novos americanos, insuportáveis, né? que dominam o século XX de ponta a ponta, né? Deixando os franceses para trás, porque no Brasil, por exemplo, a gente tinha a obrigatoriedade, na minha geração, de, de aprender o francês. Agora, nas outras gerações, é o inglês. E aí, dentro desse mundo que os franceses inventam e os americanos tomam de assalto, porque foram os irmãos Lumière que inventaram o cinematógrafo em 1895, não é isso? Agora, vai ver o que acontece com a história do cinema a partir dos anos 10 do século XX. Os americanos são donos do mercado. E aí. A primeira experiência que a gente vai encontrar de uma série narrada na história do audiovisual é justamente nos anos 10, quando você tinha entre uma sessão e outra de uma projeção de um filme um espaço aberto em que eles começaram a fazer experiências serializadas, como se fosse uma espécie de curta-metragem que, ao invés de ser procedural. Não é? foi ganhando uma continuidade. Nessa, a gente tem o gênio de Charles Chaplin aparecendo aí nesse lugar. Então, Carlitos é um personagem que é inventado para ocupar 10 minutos entre as sessões, conquista o público com a sua empatia, assim como Harold Lloyd e outros que vieram a reboque, e, a partir dali, ele foi serializando os esquetes que ele fazia como uma espécie de Newsreel, né? às vezes entrava aquele fotojornalismo, às vezes uma situação de ficção, como foi o caso do Charles Chaplin Até ele se consolidar como grande ator e passar a fazer longas metragens, ficou dando de um grande estúdio, que é o United Artists, e por aí vai, e se consolidou. Mas no começo ele foi responsável por essa experiência serializada, que não era procedural. Quando você chegava na sessão seguinte, você já tinha uma continuidade daquele personagem. Então, se a gente for ver bem, se a televisão é inventada em torno de 1927, com as tecnologias que estavam postas naquele momento, a gente só vai ter o primeiro produto ficcional nos anos 40, que é um produto é, inglês chamado Prim Rights Progress, que é um sitcom. E o sitcom, como vocês sabem, vem do lugar procedural, não é? Você tem uma situação, aquilo se dá dentro daquele episódio, os personagens estão estacionados naquele lugar, no próximo episódio, vocês encontram o personagem, ou os personagens, no mesmo ponto em que eles foram deixados. Bom, o que, que acontece daí para frente, para a gente entender como é que essa linguagem foi evoluindo. Um parêntese antes, muito importante. Alguém aqui nesta sala, guionista roteirista, sabe qual foi o primeiro livro escrito no mundo sobre roteiro? Se acertar, ganha cursos infinitos da roteiraria. Ad eterno! Vou dar uma dica, foi nos anos 10, 1910. How to Write Motion Plays, de F.C. McIntyre. Olha a preocupação dos americanos. Usando do audiovisual, como aquilo que a gente chama no mundo da diplomacia como soft power, que é vamos dominar o mundo pelo entretenimento. Então, até os anos 30, o terceiro maior orçamento da União era o audiovisual. Só perdia para a indústria do aço e para a indústria do petróleo, que já era a indústria automobilística em marcha. O terceiro orçamento da União era o audiovisual, porque eles. Estrategicamente entenderam que, se eles contassem histórias para o mundo, eles iam dominar o mundo dentro desse contexto do American Way of Life, que foi o que aconteceu. Então, já nos anos 10, a gente tem McIntyre, um primeiro, um primeiro teórico da escrita do guião, que nessa época eles chamavam de photoplay, ainda não era screenplay. Porque a gente estava tão baseado na influência do teatro que era como se fosse um teatro fotografado. Literalmente. Né? Esse conceito do screenplay só vai vir nos anos 30. Então, estrategicamente, como entenderam que aquilo era uma ferramenta de soft power que ia dominar o mundo se eles narrassem bem suas histórias, né? eles começaram a evoluir na linguagem da narrativa cinematográfica. Eu trouxe um livro aqui para vocês darem uma olhada depois, que é esse livro aqui do Tom Stemple, chama-se Framework. É a história de Hollywood sob o ponto de vista do guião, sob o ponto de vista do roteiro. Ele conta a história inteira aqui, até os anos, o final dos anos 80, começo dos anos 90, mostrando como os americanos tiveram dificuldade de encontrar uma escrita específica para o guião. O que, que eu quero dizer com isso? Eles trouxeram várias figuras consagradas na literatura e no teatro, nessa Bertolt Brecht é contra. Bertolt Brecht! de extrema esquerda, é contratado por Hollywood vai, tá? Então, é, é, podem ser redimidos os pecados, Brecht foi. E aí eles começam a importar uma mão de obra aqui, europeia, porque o debate aqui em cima do, do, da dramaturgia já estava lá na frente, e eles começaram a contar com esses brilhantes do teatro, da literatura, achando que era só entregar uma boa ideia. E aí foram outros, Fitzgerald fez essa mesma experiência, né? É, e aí daqui a pouco a gente está ali com um mundo de grandes talentos da literatura e do teatro e o tal do roteiro não saía de acordo com o que eles esperavam. Por quê? Porque uma escrita específica, porque uma escrita voltada para uma construção de uma imagem. É porque no programa do Alvim, além da gente dar toda a primazia para o Saldanha, porque ele é o gênio da raça, a gente não podia aprofundar essas questões. Porque ali a gente tinha uma hora para fazer um painel. Um dia, se você quiser, a gente volta para falar um pouco mais sobre tudo isso. Por que eu acho importante começar a influenciar essas, essas novas audiências? Porque criou-se uma deturpação de que a escrita do roteiro, é do guião, é uma escrita sem técnica. Que basta você trazer uma boa ideia ou um grande talento da literatura, da poesia é, ou do teatro, que está resolvido. E aquele conta que eles demoraram um tempão para conseguirem. Entender uma mecânica que a escrita fosse eficiente para o guião. E aí, por que eu lembrei do programa do Alvin, que a gente foi lá na segunda? Porque existe um, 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 um mecanismo da gente pensar a escrita do roteiro, através de uma palavrinha mágica cunhada por Platão, né? que ele chamou de diegesis. Basicamente, tudo que a gente tem sobre, sobre a ideia de escrever para o drama. Vem da diegesis. Né? Não sei se alguns conhecem a palavra é, escrita diegética, né? já a adjetivação, que é o quê? Diegesis, para os gregos, ou, ou mesmo na etimologia da palavra, é aquilo que guia. Então, eu achei interessante que vocês aqui chamam guião, como os, como os espanhóis, né? e eu fui dar um mestrado lá na, na África, para os países de língua portuguesa, e lá também é guião. Aí eu falei, incrível, porque guiar é pensar diegeticamente, que é o fazer o quê? Conduzir o tempo todo o receptor, o espectador, para algo que você deseja. E é isso os gregos chamaram de teleologia. Teleologia é escrever para chegar num determinado lugar tele que nos dá telecomunicações, telemóvel, Diabo A4, que a gente sabe que é a distância, né? a lógica da distância. Que lógica da distância? Eu começo no primeiro ato já mirando que eu preciso ter uma conclusão no terceiro. Esta é a lógica teleológica. Okay? E aí, quando a gente desce para o mundo moderno, não tem teleologia. É fragmentado, estão a ver? É um processo caótico Alguém no programa do Alvin disse que um dos guiões que eu mais gosto é Into the Wild. Se a gente pegar o Into the Wild, ele está aqui embaixo. É a fragmentação mental de um protagonista tentando encontrar respostas existenciais. Então, é da ordem do pensamento, não é da ordem da ação. E é claro, e vocês vão concordar comigo, né? porque é uma teoria contra a qual a gente não consegue se opor. Que é muito mais fácil você escrever para a ação do que você escrever para o pensamento. Porque o pensamento, como eu falei, é um movimento vertical de aprofundamento da condição do agon. Agon lembra o quê? Rápido. Agon lembra o quê? Agon, agonia. Da onde vem a palavra protoagonista. Então, o protoagonista, proto... -agonista, proto -agonista, Prefixo em grego, o primeiro. O primeiro e único a viver a agonia. Quando a gente chega no drama moderno, ao invés do conflito estar calcado num agon, a gente vai para o multiagon, e é isso que se chama multiplot. Aqui, então, é um mundo do arquiplot, em que eu concentro o problema num agon só. Aqui é o um mundo do multiplot aonde eu posso ampliar o conflito entre vários agonistas, aqui o agonista vai agir, aqui o agonista vai pensar para resolver suas querelas existenciais, suas crises existenciais, sua dinâmica em relação ao outro, as instituições, que tipo de sociedade civil é aquela em que ele está inserido. Aqui a gente diz que o agonista é ativo e aqui a gente diz que o agonista é passivo. Então, veja, pensando na ideia de como tudo isso. Eu não gosto de ficar parado em lugar só. É, para a gente ficar mais perto. Pensando na dinâmica que o mundo procedural é igual à ação e o mundo serializado é igual ao pensamento, eu criei as duas principais bandeiras técnicas para escrever bem um guião de série. Então, o guião de série que se quer procedural vai trabalhar sempre para a ação. O que sequer serializado vai, tra vai trabalhar sempre na direção dessa horizontalização dos personagens, o que traz produtos muito mais complexos. Então, eu trouxe hoje aqui para ilustrar, eu, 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 to eu toda vez também me arrependo do tempo, que eu falo, duas horas e meia dá. Vocês já viram que a gente podia ficar aqui uns dez dias, não é? E não ia esgotar, porque é muita coisa para a gente ver em duas horas e meia. Mas aí eu trouxe o Friends. Que está dentro de uma estrutura mais perto do procedural, mais perto. Ele não é, ele não é limpo, ele, ele, não é, ele é um híbrido. E trouxe o succession, porque o succession está totalmente dentro da escala vertical do multiprotagonismo, que, aliás, é um dos produtos que eu mais gosto recentemente. A gente se conhece da onde, pelo amor de Deus? Você é uma pessoa famosa. Eu tô, desde que eu cheguei aqui, não sei se é de vidas passadas. Eu olho para você e falo, eu conheço esse cara. Né? Mas tudo bem, uma hora você vai me contar, ou os deuses vão contar para a gente. Então, voltando aqui, pode começar a projetar, a luz, senão a gente não vai sair daqui hoje. E tem uma hora também que a gente tranca a sala e não deixa vocês saírem de enquanto a gente não terminar tudo. Então vamos lá. Vamos dar uma olhadinha, pode evoluir para o primeiro, por favor, em que a gente dá só um painel de como essa linguagem né, da escrita para a televisão, para as séries. Ela foi evoluindo. Né? Então, tudo começa com essa invenção técnica em 1927. Em 1946, a gente tem o Pinwrights Progress, que é um excelente produto. Hoje, se vocês pegarem no YouTube, vocês vão gostar. É muito bem narrado, principalmente contextualizando o período. Né? E a invenção do videotape que vai trazer. A não obrigatoriedade do programa ao vivo que vai fazer a linguagem avançar muito. Então, veja bem. Pode passar, por favor. Próximo. O que, é que a gente tem a partir daí? Os teóricos dividindo a história das narrativas para as séries em três grandes períodos. Aqui eles chamaram de golden ages, né? eras douradas. A primeira vem justamente nos anos 40, no período do PIN Rights Progress, depois a gente tem um salto temporal. A quem a gente deve muito nesse período é ao presidente John F. Kennedy. Porque ele criou, vejam vocês, uma lei de obrigatoriedade do produto do produto serializado vertical em 1961. Ele entrou junto com o secretário de Comunicação Lá, o órgão regulador, não sei se vocês conhecem, que é o ICA daqui, certo? Ou no Brasil, a Ancini. É o FCC, que é o Federal Communications Commission, que é o agente regulador do audiovisual, que entrou com uma lei obrigando no prime time, das 7 horas da noite às 9, a você passar exclusivamente projetos serializados. Porque eles fazem uma pesquisa e descobrem que os americanos ficam diante da tela. Em torno de 5, seis horas por dia. E Kennedy fala: a gente só vai mudar a mentalidade do americano para uma coisa melhor se a gente entregar um produto de melhor qualidade. Consegue trafegar dentro do Senado com essa lei, tem a aprovação e depois mata um cara, né? Porque era uma virada mesmo. E aqui entram os primeiros temas proibitivos da televisão pública. Entram as questões sobre. Homossexualidade, sobre aborto, sobre racismo, sobre iniquidade social, é uma verdadeira revolução. E aí começa no, no formato procedural e ao longo dos anos 60 vai migrando para o formato serializado. A gente acaba os anos 60 com um ambiente preparatório para a chegada de, um, de uma série que foi marcante na história da, da televisão americana, que é o Mary, Mary Tyler Moore. Eu não sei quantos de vocês lembram, né, da nossa geração, os mais novos não vão ter referência, e o Mary Tyler Moore Show foi o primeiro produto sobre uma mulher separada. Tanto é que eles tiveram dificuldade de contratar guionistas, porque eles não tinham referência de escrever para um produto feminino dentro daquele contexto. E aí o marido da Mary Tyler Moore, o Grant Tinker, passa a ser o produtor dos produtos de inovação. Ele pega essa bandeira para ele e fala: aqui na minha produtora só entram temas relevantes, revolucionários, e ele faz uma revolução do procedural para o serializado. Aí, depois a gente já ter falado aqui já um, um, um bom bocado, né, sobre todo esse contexto. O que, que na cabeça de vocês representa uma migração do procedural para o serializado? Alvin está muito disperso, olhando no celular vai ser advertido, vai receber uma bandeira. O homem das comunicações não consegue ficar longe das redes sociais, é isso? Não estou brincando, fique à vontade. Vai, vamos lá. Eu, eu, eu fiz essa brincadeirinha para vocês pensarem, por favor. Então, a gente vai criar um outro vínculo de fidelização em que eu tenho a profundidade acompanhando esse movimento. Aqui era raso. O camarada resolvia a coisa no, no, dentro do próprio episódio, né? e ali ficava. Agora, no serializado, eu vou acumulando experiências e vou conseguindo verticalizar os personagens, quase como uma atitude de literatura. Estão a perceber como faz sentido? Então, eu saio de um modelo de não profundidade de personagem, do character certo e passo a ter uma verticalização e o produto Mary Tyler Moore é considerado o começo dessa dessa virada eu trouxe outro livro aqui para vocês darem depois uma olhada é, Luiz a gente depois podia disponibilizar isso aí lá no Facebook para o pessoal este livro é uma tese de doutorado de um americano maravilhoso que conta só esta etapa aqui como é que tudo isso se deu tá? bom é, o produto serializado ele só vai ser consolidado a partir dos anos 70. E é Grant Tinker, o marido da Mary Tyler Moore, o responsável por trazer um time de ouro do cinema para a televisão. Então, nessa experiência, a gente vai acabar em Twin Peaks. A gente vai trazer o David Lynch para fazer um produto não só vertical. Como completamente abstruso né, em relação ao que se tinha antes. Completamente original, com uma liberdade de gênero, fazendo uma abordagem ácida da classe média branca americana, entrando para demolir valores. Tá? Tudo isso se deve ao movimento que o Grant começou a fazer para que, depois de 1980, a gente saltasse no tempo e ter Os Sopranos em 1999. Sendo o primeiro produto considerado pré-era do streaming. Agora veja você. Vamos fazer uma reflexão aqui. Acho que todos têm ao, pelo menos alguma memória do Sopranos. Foi um produto muito marcante, né? O produto Sopranos ele começa com o seu protagonista, né, Tony Soprano, indo para uma sessão de psicanálise. E aí. Para juntar com a lógica de tudo que a gente viu até aqui, acho uma pena vocês não se apresentarem, eu queria saber um pouco de vocês, mas depois a gente, talvez a gente consiga um pouco. Veja se faz sentido. Se a gente começa um produto serializado dentro de um consultório de psicanálise, ele é a ação ou ele é pensamento? Qual é a resposta óbvia? Então, já é a consolidação do serializado que verticaliza um processo. Como é o processo de análise épico, não é? Parado, falando. Não tem ação, tem pensamento. Dali para frente, o David Chase cunha uma frase genial, que ele diz, nós não fazemos séries, fazemos um longa-metragem por episódio. O que trouxe um acabamento cinemático né? que a gente só encontrava no cinema. E aí, olha que coincidência, o grupo HBO é dos anos 70. O primeiro desenho e qual, e qual era o bordão da HBO? Nós não somos televisão, nós não somos procedurais, nós somos serializados. Traduzindo para o nosso mundo da escrita, essa é a proposta. E a partir daí, a HBO muda o modelo de negócio para poder ter independência de criar o que se bem quer, sem depender dos reclames, aqui reclamos, né? É, sem depender do faturamento publicitário, para você ter a liberdade de criar o que você queria. Por que, que no modelo televisão aberta, broadcast television, você não podia fazer a mesma coisa? Porque você tinha aquele horário ali sendo murado por uma audiência que indicava que a dona de casa queria ver, naquele horário, algo que fosse é, num contexto menos ácido, menos crítico, mais raso, mais de entretenimento. E aí você foi para o modelo de assinatura, em que o assinante escolhe o que ele quer ver. E aí eu posso verticalizar os conteúdos. E aí entraram nudez, de novo, homossexualismo, aborto, todos os temas, iniquidade social, todos os temas proibitivos da televisão aberta migraram para esse modelo e, dali para frente, virou um processo que vai culminar no streaming. Eu só, só queria fazer uma observação sobre o mundo do streaming, Luiz, a gente que é do ramo, vocês que são do ramo, que a gente começou com essa liberdade. Que eles chamam de um free mode commercial, né? um modelo de comercialização livre, que bastou você pagar para você ter até números recentes que eu tinha. Netflix tinha em torno de 5 mil conteúdos. Então você paga um preço módico, tem 5 mil conteúdos para você escolher o que está de acordo com o que você quer ver. Na televisão aberta, eu não posso escolher, é, naquele horário, daquele jeito, com compromissos comerciais em relação ao mundo da publicidade. Então foi uma liberdade que o streaming deu, devolvendo para a gente um lugar da televisão por assinatura que a HBO havia começado lá atrás, né? Pode passar por favor, mais um. E aí, desse momento em diante, a gente falou assim: Nossa, é um campo infinito de experimentação. Estamos de volta para a liberdade de expressão, porque ninguém é artista para fazer nada sob encomenda, né? O mundo já é sob encomenda. A gente vira artista para fazer o que a gente é, o que a gente pensa. E aí começa com grande inventividade. E aí o que, é que acontece em pouquíssimo tempo? O que a gente observa? A televisão aberta vai se colapsando, vai perdendo audiência. O público da televisão aberta migra para o streaming e o streaming vai ficando retrógrado, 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 para agradar esse grande público. Então, toda a conduta. Da telenovela do melodrama, que valeria uma aula só sobre o melodrama. Né? Melodrama é um movimento que acontece no final do século XVIII na França, né? ali nas periferias de Paris, que traz um contexto de narrar de uma forma visual fácil para muitos. Fácil para muitos. Ele é muito mais visual do que dialógico. Ele fica dialógico depois da rádio-novela. Antes ele não era. Ele era visual, porque ele era pensado para um público. Ágrafo ou semiágrafo, então ele tinha que mostrar mais do que dizer para que aquele público a que se destinava o produto pudesse acompanhá-lo. Então, curiosamente, a gente encontra o quê? Uma invasão do melodrama nessa nova era do stream. Eu ainda estou sob um contrato de confidencialidade, estou escrevendo um produto é, é, para um streaming brasileiro, mas não posso falar ainda nada muito sobre isso, finalmente. <laughs> Porque todos os meus eram premiums, não sei eles falaram, não, isso aqui não é agora, não é agora, até que a gente conseguiu achar uma adequação entre uma encomenda e uma proposta minha. Mas eles estão me pedindo todo o tempo, José, não esqueça a presença do melodrama. Eu falei, mas ele vai andar comigo, ele é onipresente, ele é onisciente, onde eu vou, ele está. Porque, para nós, da cultura latina, o melodrama ele, ele é basicamente, desculpa o gênero consolidador da televisão aberta. Não é? E eu, claro, agora a diferença entre aquela palestra e esta daqui é, é que agora eu faço essa palestra com português, né? Na última eu ainda não tinha feito a, a minha é, a minha application, né? Para ganhar a cidadania, eu falei assim: vou fazer o seguinte, vou pegar a roteiraria, vou levar para Lisboa, porque a Lívia que estava ali no comecíssimo da roteiraria em São Paulo viu é, a primeira, foi a primeira turma, exato, a primeira turma. Viu a luta que a gente empreendeu e a briga que a gente comprou para mudar a mentalidade do mercado brasileiro, e a gente continua. Hoje, Lívia, para quem viu aquele começo, são 1.500 alunos por ano no modelo virtual. Eu falei: vamos trazer isso para Lisboa, vamos comprar essa briga aqui. Vou encontrar, sabe com quem? Já, já me inscreveu? O tal do Zé Eduardo, vocês conhecem? Zé Eduardo, da TVI, me escreveu. Né? Falou, é, me falaram <laughs> que você tá por aí <laughs> e que é isso, aquilo e aquilo outro. Não é? Eu falei, tá bom, vamos, vamos conversar, porque a gente tem que olhar para essa formação de base, para a gente não achar que a escrita do roteiro é uma escrita empírica, a escrita do Guião não é uma escrita empírica. Vou, vou, vou dizer. Além desse mundo todo que a gente está conhecendo aqui, ou revisitando para alguns, vou dizer por que os americanos criaram essa tecne, né essa tecnicidade para a escrita do guião. Porque quando você recebe uma encomenda de um desses players grandes, eles te dão quatro meses para você fazer tudo. Se você não tiver técnica, até você encontrar para onde é que você vai desembaraçar todas as linhas, os quatro, os quatro meses já passaram e você não conseguiu entregar nem criar algo sólido. Então, como lá eles criaram uma assembly line, uma linha de montagem, repito, nos anos 30, era a terceira fonte de economia norte-americana, só perdendo para o aço, para o petróleo, era coisa séria, né? havia um investimento maciço no setor, eles falaram, se é estratégico, a gente vai aprender a fazer isso e fizeram uma composição com as universidades. Criaram programas de cinema, de comunicação, para que as universidades ajudassem na formação. E aí, o que a gente está fazendo lá? Que, oxalá poderemos replicar aqui. A roteiraria vai virar a primeira faculdade de guião da América Latina em dois anos. Estamos trafegando lá no MEC, no Ministério da Educação e da Cultura. Para provar a documentação e a gente ter uma graduação só de roteiro. Porque não adianta, Luiz, a gente ter uma graduação de cinema e uma cadeira só de, de guião. A pessoa que queria ser guionista, como eu, lá com 17 anos, 18, fazia uma faculdade de cinema, de comunicação, e em quatro anos eu tinha só seis meses de guião. Então, tudo isso, de novo, para dizer o quê? Os americanos. Começam na antologia adaptando peças de teatro e romance, porque não tinham ideia do que eles iam escrever para o mundo da televisão. Então, se eu, não, se eu ainda não tenho uma técnica para escrever para a televisão, o que, é que eu faço? Pego uma boa peça, pego um bom romance, adapto e faço num formato de antologia. Alguém sabe o que é um formato de antologia? Pode me dar um exemplo, por favor? Black Mirror. Certo? Twilight Zone, não é isso? Que é o quê? A cada episódio eu encontro uma história nova com um conflito novo e, quando eu migro para o episódio seguinte, eu esqueço tudo aquilo, começo tudo do zero. Outro conflito, outro universo, outro cenário, outros personagens. E aí, claro, que o formato de filmar peças dava numa antologia. Um episódio era Ibsen filmado, o outro era Shakespeare, o outro era Chekhov, o outro era Ibsen, e assim eu garantia um percentual da audiência esperando pela próxima peça, pela próxima peça, pela próxima peça, até que se formou um design de antologia, que em grego quer dizer, curiosamente, reunião de flores. Né? É onde vem Antúrios, por exemplo. Né? Então, é uma antologia, porque eu faço uma reunião de peças, uma reunião de, de romances, e vou adaptando para aquele fim, para aquele fim audiovisual. Ponto. Por que, que? Aí, claro que o, o, o conhecido dos. The, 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 the big three, né? Do, que, que é ABC, NBC CBS, se consolidaram nesse formato de antologia, e quando a coisa começou a dar certo, eles viram que era um modelo suicida. Porque a cada novo episódio de antologia, você tem que gastar os custos iniciais de uma produção inteira. Diferente do produto serializado que você faz um cenário e faz 30 episódios dentro do cenário que você construiu. Aqui era um cenário novo, um figurino novo, novo casting, novo diretor a cada episódio. Eles viram que era um modelo suicida e aí eles migram para, pode passar por favor, Luiz, para o modelo procedural em que a gente consolida a segunda Golden Age da televisão americana já com essa ideia de um cenário só. Onde você faz infinitas vezes o mesmo produto. A única coisa a que eu chamaria atenção aqui é que esse modelo se sustenta. Né? Tem um, um viés aqui bem conservador, é, que aí aqui é o período em que a televisão americana, broadcast television, se consolida mesmo, como um veículo de massa. Né? Procedural, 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 procedural. E aí, dentro desse contexto. Eles descobrem o seguinte: Nossa, a linguagem do cinema está avançando muito e os nossos personagens estão estagnados no mesmo lugar. Alguém matou, eu investigo, descubro quem matou e o personagem não evolui. Quer ver uma coisa, um exemplo interessante? Na minha época de adolescência, nós adorávamos no Brasil um produto chamado Charlie's Angels, que era traduzido no Brasil como As Panteras. Né? Três moças. Brancas americanas investigadoras né? recebiam, no primeiro ato, um telefonema de Charlie. Olha, não sei quem está furtando e matando no cais do porto. Vou atrás de quem está fazendo isso, descobri, acabou o episódio de As Panteras. A gente não sabia onde elas moravam, a gente não sabia se elas tinham um filho, a gente não sabia se elas tinham um relacionamento amoroso, elas não tinham cenário próprio, elas recebiam no escritório cenário fixo. A missão de Charlie, iam para algumas externas ali, no lugar do conflito da, do episódio, voltavam com a solução e dizia, Charlie resolvido, e a gente não sabia nada sobre o caráter delas. O que, que aconteceu com a televisão nesse momento? No final dos anos 60, a televisão foi ficando para trás. Os críticos. A, a, a mídia especializada falou: não é possível que a linguagem cinematográfica esteja lá na frente e vocês ainda estejam na era do, do procedural, com a, a ilha da fantasia, o homem de 6 milhões de dólares, Dini é um gênio, a feiticeira, perdidos no espaço, em que toda vez tem um conflito, o cara resolve e a gente encontra no próximo episódio todo mundo no mesmo lugar em que deixamos. Aí começa uma pressão, Kennedy entra, pega a caneta e fala: a partir de agora. Obrigatoriedade de duas horas no prime time de produtos verticalizados. Pode passar o próximo, por favor. E aí a gente entra nessa terceira golden age. Olha a diferença dos produtos aqui. Começa tudo com, com David Chase. Né? Opa, faltou aqui um P de pato. Né? Os Soranos, não né? ficou. E aí, dentro destes produtos aqui. Eu não tenho nenhum deles. Eu destaquei os que são queridinhos da crítica do público, tá? Não tem nenhum aqui que não tenha o equilíbrio do character com o plot. Os meus dois prediletos para influenciar: o The Wire e o Atlanta. O Atlanta é genial. Valia uma aula, não sei, na casa de vocês, um dia a gente encontra numa praça para falar só do Atlanta. Porque ele já está num lugar que a gente chama de antiplot, por uma série de outros caminhos, que se eu não posso começar aqui, a gente não acaba em duas horas e meia nunca. Né? Mas eu queria que vocês pensassem a respeito. Porque, olha, é a primazia do character driven, da narrativa motivada pela verticalização, é um padrão de cinema levado para o mundo das séries e que convoca a audiência para uma obra aberta em que o público interfere também no destino do produto. Então, isso significa tanto a era do second screen como a era do fandom. Não sei se vocês já ouviram falar nesse termo. Né? Fandom é um neologismo para kingdom do fã, reino do fã. Que é o quê? O fã que cria uma página sobre o produto, fãs, e começam a sugerir caminhos para o desenvolvimento das próximas temporadas e começa a interferir na maneira como a gente escreve o produto. Então quer dizer é uma outra dinâmica com formatos absolutamente inovadores. E o The Wire do David Simon é um produto, eu não sei quantos aqui assistiram, são cinco temporadas de fracasso e que HBO não é isso mantinha o produto porque a crítica gostava tanto e o David Simon é um cara tão culto, né, que tinha uma pesquisa enorme sobre a questão da iniquidade da violência nos Estados Unidos, né, principalmente no contexto racializado, que eles falaram: "Não dá dinheiro, mas dá prestígio para a placa", e por isso a gente vai manter o produto foi mantido em cinco temporadas, um fracasso atrás do outro de público, um sucesso atrás do outro de crítica, e hoje é o produto que dá mais prestígio à placa a HBO. Para vocês verem que não só de, de quantitativo vive o mundo, né? De vez em quando tem um, um lugarzinho para o qualitativo. Então, pode passar aí o próximo, por favor, Luiz. E aí, o que é que a gente tem agora? Como é que a gente. Agora, agora a gente vai para o Writer's Room. Né? Vamos fazer uma simulação. Né? Vamos fazer um esforço. Que horas são por favor? Vamos mais dez minutos se a gente toma uma água, pode ser, para não ficar muito cansativo? Para mim não fica. Eu sou, eu sou assim, rápido. Mas para alguns. Então, vamos puxar mais um pouquinho. Quando, quando um fizer assim aí na cadeira, eu, eu paro. Né? Então, muito bem. Agora vamos para o Writers' Room. Qual é a primeira decisão? Como é seu nome, por favor? Eu? Ah, pode ser, não? Pode ser. Pode começar aqui para trás. Então, Gabriela aí? Eu? É. Gabriela e Ana. Fomos para o Writers' Room agora, certo? É uma sala feminina. Gostei. Já, já, já começamos um. Um, um ouro aqui isso aí boa a primeira coisa que você vai decidir é se é uma antologia um procedural ou um serializado por quê porque vai mudar o desenho de produção você vai ter que encontrar Gabriela e Ana um conflito que esteja de acordo com o formato e de cara o que você vai ouvir do mercado é eles não querem antologia porque é caro e não cria uma relação reliable, certo? Não cria adesão porque você vê um hoje e o próximo é totalmente diferente do anterior e o terceiro totalmente diferente dos outros dois. Como é que você vai fazer o bind watch, né? A famosa embriaguez da audiência. Se cada um é um e não gera essa fidelização que Martina comentou no momento em que a gente falou da verticalização. Que a verticalização traz um tipo de elo que o, o produto de procedural não traz. Né? Muito bem. Então, antologia, meio que pensem bem, porque é o que o produto é um produto que o mercado não quer, certo? Se você vai para uma grade de 5 mil, não chega nem a 2% o número de antologias. Tá? Então, atenção a isso. Mas só um, um rápido raciocínio. Uma estrutura de antologia ela é fechada, não é? porque é aquela peça de Ibsen com começo, meio e fim. É aquele Black Mirror com começo, meio e fim. Então está aqui dentro desse lugar mais conservador também. Bom, o procedural replica a estrutura clássica aristotélica. O detetive descobriu que alguém matou, investigou e sabe agora quem foi que matou. Pronto. Esse é um formato considerado superado que a televisão aberta usou a exaustão e é que agora não tem mais muito para onde ir. No serializado está o futuro do nosso negócio. Primeiro que ele é infinito. Eu reproduzo lá no programa do Alvin na segunda-feira, uma frase do Mário Vargas Llosa, em que ele diz que as séries são os romances do futuro, que as novas gerações gostam mais de ver do que de ler. Né? A grande maioria não é um estereótipo. E vão aprender profundidade de personagens, já que não vão aprender nos romances, nos produtos serializados. Porque você veja, se um soprano tem sete temporadas, você tem ali, em média, de 12 a 13 episódios, né? que quanto a essa, eu tenho quase 100 episódios para aprofundar o Tony Soprano e aquele multiagô que o acompanha. Certo? Ele, a mulher dele, os filhos, o, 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 os comparsas, a, a, a gangue rival. O, o, o cara que negocia lá com o governo para tirar um percentual da coleta do lixo, que é uma grande questão dentro do produto. Ou seja, eu tenho esse rate, né? esse, esse alcance largo né? de aprofundar um número grande né? de personagens. Então, qual é a lógica disso? O produto serializado acompanha a lógica do produto de drama moderno, em que o pensamento e a verticalização são mais importantes do que a ação. E aí eu queria que vocês fizessem uma reflexão se há energia para isso, é? para a gente não perder a oportunidade de trocar com mais intensidade. E eu vou fazer rapidamente uma pergunta para ver se isso faz algum sentido para vocês. Se eu disser assim, a estrutura da narrativa clássica, ou seja, do procedural, ela é pensada em atos. E a estrutura do serializado, ela é pensada em cenas. Qual a diferença entre atos e cenas? O que, que eu quero dizer com isso? Junto com os teóricos todos, né? claro. Que eu não estou falando aqui meu nome. Qual a diferença entre atos e cenas? Olha para o desenho. Eu sei que está ruim, distante, meio apagado, desbotado, mas olha para o desenho. Vou ajudar. A segunda figura tem fragmentação ou não? Sim. Então, cada cena tem uma independência em relação à outra. Faz sentido? As caras estão assim, 40%. Vou melhorar. Na estrutura inteira em atos de Aristóteles, certo? Eu não posso fragmentar as cenas. Porque cada bloco entrega um ato. Se eu tirar uma cena, eu derrubo o ato. Então, é um acontecimento só, contínuo, até. A cena de batalha, a conclusão no final do terceiro ato. Já neste jogo aqui, como não é linear, eu posso compor com as cenas do jeito que eu quiser. É um puzzle. Como dirá Wittgenstein, né? Wittgenstein fala assim: a partir de agora, a narrativa moderna é sobre combinações, é sobre a possibilidade de outros ordenamentos que não experimentávamos antes. Então, posso começar pelo fim. Posso ir para metade, depois posso ir de novo para o começo, posso ir de novo para perto do fim, e nessa dança eu tenho cenas independentes se combinando. Aqui eu tenho atos que são inamovíveis, eu não posso mexê-los. Eles têm que estar sempre no lugar em que eles estão. Isso me traz uma liberdade estrutural em que eu tenho fragmentos que não precisam se concluir. Aqui a conclusão é obrigatória. Dr. House recebe um cliente com um aneurisma, opera no segundo ato e cura no terceiro. Ele não pode pular etapas, mas no succession eu posso. Eu posso descobrir que o filho Kendall, por exemplo, né, que é a trama A é o personagem mais importante daquele multiagô, teve problemas com a cocaína lá atrás, tem recaídas e isso levou esse cara a perder a família, né, a perder o emprego, a perder a confiança do pai. Eu posso fazer uma dança temporal, não linear, e aí provocar outros modos de recepção na audiência, percebe, Gabriela, Ana e Martina, não é isso? Então, o que a gente tem é uma grande virada com o contexto do produto serializado. Ele nos dá uma liberdade estrutural que não tínhamos antes, que não tínhamos visto antes, e coloca essa narrativa no mapa das narrativas sofisticadas que o cinema já vinha desde a geração do neorealismo italiano, o que é igual ao final dos anos 40, e experimentando justamente aqui na Europa. Se a gente tem, tem olha, eu estou aqui na verdade em Portugal por conta daquele professor, sabe? E a, a, a filha dele é minha orientadora lá no doutorado. Eu ainda tô, achei um, um horário para fazer um doutorado aqui, viu, Lívia? Eu não durmo, sei lá, 10 anos. E aí, assim, eu vou dar um curso para fazer uma respirada. Sou convidado para dar um curso na África. Aqui é em África, né? Vocês vão me corrigindo, tá? É, a gente fala um português imperfeito. E ali, um mestrado lá em Cabo Verde, eu tenho alunos de toda a África. Foi uma experiência única. Fiquei três meses lá em Mindelo. E aí, quando acabou o curso. Eles falaram, José, você tem direito a descansar em algum lugar da Europa, escolha. Eu falei, Lisboa, eu adoro aqui, você encostei. E toda vez que eu vim aqui, naquele, isso já tem bastante tempo, eu ia a Bertrand, ali no, no, na Baixa Esteado. Né? E aí vou na sessão de cinema e descubro o livro do João Maria Mendes. Eu fiquei impressionado, viu? Ana é daqui, né? é? Ana é daqui, portuguesa? Ana, eu fiquei impressionado, porque eu estou lendo sobre isso, juro, há 37 anos e nunca tinha encontrado uma obra tão organizada e com tanta profundidade. Agora, o professor João organizou o último o último livro dele, que são dois tomos, chamado Sentidos Figurados, sobre tudo isso que a gente está falando com filosofia tá? e com crítica literária. Tá bom para vocês? Eu falei, mas esse cara está aqui do lado de vocês, vocês não usam. O que está que acontecendo? Aí eu descobri. Que o mundo da academia é a Torre de Marfim e o mundo da televisão é o melodramazinho vagabundo. Desculpem, tive que falar. Né? Foi mais forte do que eu. Não dá para fazer um caminho do meio, não, eu falei. Né? Não dá para a gente pegar um pouco o João aqui, pegar agora o Zé Eduardo. Zé Eduardo, você já leu o João Maria mesmo <laughs> Por favor, Zé Eduardo, leia o João Maria Misa. É um gênio da raça. Eu ainda falei, a filha, que está sendo minha orientadora, né, a Marta, eu falei. Se o João estivesse escrevendo em língua inglesa, que ele escreve muito bem no francês, inclusive, ele já seria um dos grandes nomes dentro da área do pensamento do audiovisual, porque é impressionante a audição desse homem. Eu vim para cá por causa disso. E aí foi o Luiz responsável por me apresentar o João lá na Escola Superior de Teatro e Cinema, na, na Amadora. Né? E eu fui tipo encontrar um, sei lá, um Mick Jagger. Primeiro, igual a Madonna, sei lá qual é o, o, o ídolo de vocês, eu ia tremendo no corredor, né? porque eu, eu tenho esse cara em altíssima conta e ele está falando sobre isso de uma maneira que eu nunca vi organizado igual. Em livros mais generosos, outros mais complexos, porque precisa ter algumas premissas dentro da filosofia para gostar da leitura, mas nada que aquela perseverança, não é? Vá quebrando e tal, para quem não é da academia, não é? Porque é impressionante a erudição. Então, mais um que eu queria, por favor, Luiz, Além desses dois livros, eu queria que pelo menos um livro do João ficasse aqui entre vocês, porque inclusive escrevendo nesse português que a gente não sabe falar, sabe, Alvim, maravilhoso, super bem escrito. É impressionante. É a vida dedicada a isso, tá? Então, por favor, eu vou deixar lá no Facebook. Eu não sei nada desse mundo, não tem no Facebook, não tem nada. Mas aí os meninos botam lá e a gente vai conversando sobre isso bom são vários né? eu começaria por culturas narrativas dominantes tá culturas narrativas dominantes que é o que ele fez com uma espécie de é, concessão para os não iniciados é o livro mais gentil <laughs> para quem não está nesse mundo há muito tempo e vocês ainda assim vão ficar impressionados quando ele gasta um pouco da erudição ele vai em notas muito incríveis, e ele faz essa leitura aqui a partir do cinema e da filosofia. É um espetáculo. Tá? E outra coisa, não estou ganhando nada, viu? Porcentual, nada. Só, é só pela, é pela fé cênica mesmo que a gente acredita que quando encontra uma, uma coisa que muda a vida das pessoas, a gente tem que passar adiante. Muito bem. É, vamos avançar um pouquinho. Então, a diferença entre. Atos e cenas. Aqui, as cenas nos darão uma liberdade que os atos não, não dão, que eles nos imobilizam. E aí, uma pergunta para ver se vocês estão pensando um pouquinho nesse mundo hoje aqui. Por que Atos. É... Não guardei o nome da, da equipe lá, fala. Ana também? Nossa, que facilitou. É um palíndromo, né? se a gente fizer de trás para frente, dá no mesmo nome. Então, Ana, Ana, Gabriela, Martina, vamos lá. É o, o, o meu amigo da outra encarnação. José. É igual a mim, né? Inesquecível, José, José. Ah, não sei. Ô, Luiz, isso é real? Está <laughs> parecendo o roteiro do Charlie Kaufman isso aqui. <laughs> quero ser John Malkovich? Quero ser Ana. <laughs> então, vamos lá. Anas, né? José, Martina, Gabriela, etc. Por que atos? Por que, que os gregos deram o nome primeiro ato, segundo ato? Por, que ato? Por que ato? Tem duas boas respostas. Lívia, pega lá nos cadernos, lá, velhos. Por que ato? Por que ato inspira o quê, Plínio? Ação. A palavra drama em grego, que vem de, do verbo drontas, quer dizer agir. Mas aí, de novo, por que agir? Porque é uma ação qualificada que melhora a moral de quem assiste. Foi é rápido? Três atos significa que você vai aprender com o agir do agonista para que o agir dele melhore o seu. Então vamos lá, Adidas e, e a de trás, o nome, por favor. Adidas, primeiro. Peter. Peter. Fala, fala português. Você ah, está tá seguindo bem, né? Que bom. E você? Maria. Maria Tereza. Eu tenho uma memória para o nome absurda, tá? Eu não esqueço. A gente vai encontrar daqui uns 20 anos, não é? E a gente vai falar dos nomes. Muito bem, então vamos lá. Peter e Maria. A qualificação da ação. Não podia ter titubeio. Tinha que vir em blocos contínuos, porque se eu estava ensinando alguém através da narrativa, eu não podia fragmentar nem negociar nenhum tipo de reflexão que não fosse um ato contínuo, uma ação contínua que levasse a uma constatação, seu nome de óculos de preto lá atrás. Eu, que eu queria... Catarina aí? E... Patrícia. Patrícia. Catarina e Patrícia. Então, aqui há uma questão doutrinária, há uma questão educativa através da narrativa. Deu para entender? Aqui não, aqui é uma experiência estética. Aqui para educar, aqui para a gente conceituar possibilidades estéticas. Certo? E aí, claro. Que os produtos que a gente acabou de ver, como The Wire, o Sopranos, House of Cards, etc., estão dentro dessa chave de conceituar problemáticas para que dali a gente pudesse extrair o conflito. Certo? Vamos bom Próximo, por favor, aqui, Luiz. Pois não, por favor. Fala, fala, claro, por favor. Vou... Gente, vocês podem me interromper a hora vocês quiserem. Então, como aqui o formato é livre, eu posso chegar em algum lugar, só que o caminho é outro. Certo? Aqui é um caminho só: primeiro ato, segundo ato, terceiro ato. Aqui nessa fragmentação, eu posso ainda assim ser teleológico, ser concludente, só que eu não faço um caminho linear. Aqui me permite não concluir se eu quiser. Aqui é obrigatório que seja teleológico. Certo? É. Bom. Por favor, não. Vamos lá. E a minissérie? A série que é uma temporada só, está incamida em uma temporada só. Ela entra, ela é uma procedural? Qual é a boa resposta? E a minissérie? Se, se a minissérie pressupõe uma serialização, ela, ela já não é procedural. Se não, seriam seis episódios procedurais sobre um detetive, sobre um advogado, sobre um médico. Se né? são seis episódios, se a gente for pegar o Chernobyl, por exemplo, o Chernobyl está dentro desta lógica aqui de baixo. E esta lógica aqui de baixo, se você aplica numa minissérie, você pode acabar fechado ou pode acabar aberto. Pode não dar um final para aquela experiência. Porque o que o drama moderno reivindica? Não necessariamente as experiências que a gente vive na vida são concludentes. Tem coisas que ficaram pelo caminho. Aquele curso de piano se acabou? É? Aquele curso de japonês que você começou se acabou? Não é? Então, algumas coisas ficam pelo caminho. Então, nada mais próximo da mimetização da vida do que você narrar alguma coisa que muitas vezes também não se conclui. Então, esta é mais humana, e essa, é claro, tem um viés totalmente metafísico. Porque é como se os deuses dissessem assim: esses três atos são pré-determinados para que o agonista viva este caminho e não outro. E você não pode negociar com os deuses. Né? Como do século XVI para frente a gente começa a bater na metafísica, não é isso? O mundo moderno ele se organiza para dizer: os deuses não existem, os mitos não existem. A gente foi para o modelo mais humano. E no modelo humano tem coisas que não se concluem como aquele relacionamento amoroso, sabe, que nunca acaba? Aquele. Né? Não quero nem ver, porque não acaba. Né? Então, é muito mais próximo da condição humana quando a gente migra para essa lógica. Certo? Muito bem. Se eu der isso aqui, eu vou ficar satisfeito, eu vou poder dormir com a consciência tranquila, porque eu vou ter, de alguma maneira, feito a cobertura das principais ferramentas que você pode usar para montar o seu produto dentro de uma sala. Né? A antologia suicida, já falamos procedural já está no bolso, começo, meio fim, lógica aristotélica. Serializado, cenas em lugar de atos, fragmentos ou não linearidade, muito mais pensamento do que ação. Mas aí vem a pergunta, mas é premise ou é ongoing? Isso faz toda a diferença, Lívia, pelo amor de Deus. Toda a diferença. O que é um no momento em que você já escolheu se é procedural, se é, quando você diz Premise ou ongoing, qual é a primeira coisa que vem à mente? Premise, eu vou testemunhar o começo de tudo. Ongoing, em mídia réis, no meio da coisa. Aquele conflito já vinha daquele jeito. Você só acompanha o que já vinha. O que é mais forte do ponto de vista comercial, o ongoing ou, ou o premise? Na opinião de vocês. Comercial, primeiro. Premise. Porque você dá, de alguma maneira, a onisciência do espectador dele ter visto o começo de tudo. Ele estava ali quando o Walter White virou o um traficante. Ongoing. Ele já era um traficante quando a narrativa começou. Ah, agora está faltando a pergunta, né? Qual é a vantagem premise? Qual é a vantagem ongoing? Por onde é que você vai andar com as duas coisas? O Premise. Já disse, dá a fundação do conflito. Você é testemunha do momento em que o conflito foi fundado. Né? O ongoing traz mais profundidade, traz mais verticalização. Então, digamos que a Gabriela se tornou roteirista hoje e nós a acompanhamos aqui. Ela saiu desse curso e falou: vou virar roteirista, vou virar guionista, e começou uma carreira. Se eu encontro Gabriela como eu, há 37 anos roteirista, quem tem mais profundidade? Os 37 anos que eu estou ali em cima da matéria. Então, esse traz profundidade e o outro traz planície. A diferença é que o público médio gosta de ver o começo. Exato! Não é isso? Porque ele, de alguma maneira, é coautor, ele é copartícipe da ação. Ali. É para um público mais intelectualizado, mais preparado, que já entra no, no mindset de uma situação que já vinha. E aí, claro, que o modelo Premise atende melhor a lógica procedural, e o produto ongoing atende melhor. Como é seu nome? Lilia. Concorda? Então é, vamos para frente aqui. Vamos para exemplos agora. Anda aqui mais um pouquinho. Olha os produtos Premise que eu trouxe para vocês darem uma olhada. O, o The Walking Dead é considerado hoje o produto mais visto do planeta. Tá? Quantas temporadas? 70 temporadas. <laughs> Enfim, em, no momento em que você encontra um novo zumbi, a narrativa volta. Né? Mas quantos de vocês assistiram ao piloto? Então, estava tudo bem no mundo do nosso detetive, do nosso policial, quando ele foi baleado, foi hospitalizado. Quando ele saiu, o mundo estava tomado por zumbis. Então, vimos o começo. Lost, o desastre do avião. House of Cards puxaram o tapete do Frank Underwood no dia da, da posse do presidente. Ele ia ser nomeado secretário e não foi. Vamos lá. Stranger Things. Estava tudo bem quando o Will desapareceu. Né? E por aí vai. The Watch Lotus, que é um dos ótimos recentes. Viram? Maravilhoso. A Lotus Branca HBO. Dá uma olhada. Então. Não, é isso? Friends é, são seis, né? Dez temporadas, seis agões. É considerado um híbrido, um híbrido de sitcom com qual é o leitmotiv da narrativa? Ross reencontrou Rachel, que era amiga de Mônica da época da escola, e daí sai um love plot em 10 episódios. Está claro? É, The Morning Show. Estava tudo bem? Essa é a pergunta que os americanos fazem para o Estava tudo bem quando o personagem do Corel foi, foi é, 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 acusado de assédio sexual? entra a personagem da Reese Witherspoon e ali começa todo o conflito tá vendo como é claro tá vendo como não é mentira que tem técnica tá vendo que não é assim a gente se encontra Lilia numa sala e faz Ai, uma ótima ideia começa no deserto ele correndo num cavalo mas peraí! aí os caras criaram uma lá atrás Breaking Bad a gente já falou a gente vê o momento em que ele quebrou ruim não é isso o momento em que ele foi migrando para o mundo do narcotráfico, etc. etc. É, fala, alguém vai fazer uma pergunta, por favor. Fala um nome O que você acha que é exatamente a família já... O conflito familiar já vem de trás, não é? Pois existe... Pode passar para o próximo. O dele, a suspeita, deixa eu voltar para isso aqui que ajuda a minha voz é, é maravilhosa. Que parece no piloto que é premise, porque ele vai delegar o poder para o Kendall, não é isso? E que ali vai inaugurar uma nova era, como ele não delega. Isso já está acontecendo há um tempão, que é essa promessa que um dia ele vai sair do trono e ele não sai. Tem uma máxima que vocês vão encontrar na obra do João Maria Mendes e de outros grandes, Jacques Mon, todos maravilhosos, né? é, Tom Tempo, esses caras que estão pensando nisso há bastante tempo, que diz o seguinte: na lógica serializada, o plot que é a ação. Atenção a é isso que eu vou falar agora. Ele é adiado ou retardado. De novo, no produto serializado, a ação ela é adiada ou retardada. O que, é que isso significa? Eu prometo a sucessão e não dou. Eu prometo a sucessão e não dou. Já estou na terceira temporada e, ele, e ninguém o sucede. Certo? Está claro isso? Boa. Se fosse. Vamos transformar o Succession agora. Seu nome? Davi. Ótima intervenção para a gente deixar isso bem claro. Vamos fazer agora que o Succession virar um produto premise. O Logan Roy, patriarca da família do conglomerado bilionário de mídia, reúne a imprensa e os seus executivos do board e anuncia que, daquele momento em diante, Kendall é o novo presidente das organizações. E dali para frente a gente vai ver como é que Kendall, no seu agon, vai conduzir a administração dos negócios. Adiado ou retardado? Kendall, amanhã você assume. Kendall, depois de amanhã, daqui a três dias, daqui a seis anos, daqui a doze. Está adiado, a ação está adiada ou retardada. Agora, importantíssimo para a gente não esquecer jamais, Maria, não esquecer jamais. Quando a gente retarda a ação ou adia a ação, o que a gente coloca no lugar? A verticalização dos personagens. Enquanto a ação não é entregue, eu aprofundo Kendall, eu aprofundo Connor, eu aprofundo Steve, eu aprofundo Tom, eu aprofundo Greg. Eu pego o meu multagon e vou aprofundando. Já que a ação não vem para segurar, eu falo assim, será que Kendall vai ter uma recaída na cocaína? Será que Tom vai conseguir armar o que ele quer para subir na empresa? Será que o Greg vai sair de um primo vira-lata para alguém importante dentro da corporação? Então, se eu não dou o plot, eu tenho que vertical, verticalizar o caráter, que é para compensar, José, o que eu não dei dentro, Ana, de uma ação concreta. Ana, vamos sublinhar o que a Ana está dizendo com, com bastante propriedade. Está dizendo tudo certo, na minha opinião: que é o que aqui eu tenho um nível de previsibilidade altíssimo. O o, o enfermo entra no hospital da House, não é isso? Ele vai operar e vai curar o daqui é uma obra aberta, eu não sei se quem vai morrer. Vocês viram Years and Years? Então, aquele personagem fundamental que namora o imigrante não morre. É uma obra aberta, eu não sei. É a mesma coisa de você matar o Dr. House, pode num produto procedural? Não, porque ele é o único e absoluto. Não por acaso na história da dramaturgia, o título vai de encontro ao protagonista. Dr. House, o protagonista é ele. Não é? É Prometeu é a história de Prometeu. Édipo é a história dele. Macbeth é a história dele. Aqui é a história de Kendall, de Logan, de Steve. É um outro jogo, Maria. É um jogo aberto, Peter, o que me permite criar sempre uma incógnita na audiência. O que vai acontecer? com O desenrolar desta trama. Então, aqui... Game of Thrones, a guerra pelo trono, já existia entre as tribos quando o produto começa. O Euphoria é tricky, é perigoso. Parece que quando ela saiu do rehab, como é seu nome? Parece, Alexandre, que quando Rue sai da clínica de reabilitação, parece que começa uma nova etapa. Né? Não, mas ela continua se drogando. Como seria. Eufória, um produto premise. Ela sai do rehab e nunca mais toca em drogas e se filia a uma religião, seja lá o que for. Ela muda radicalmente, ela não muda. Ela sai do rehab e vai direto se drogar. Então, ela já vinha se drogando, saiu da clínica e de forma ongoing ela continua. De novo, o ongoing me dá uma profundidade, me dá os 37 anos, que a Gabriela me dá só no primeiro dia que ela decidiu se tornar uma guionista. Claríssimo, né? É, vai falando do, do lado da Martina, é? Léo. Léo, eu tinha certeza que você era português. Você está disfarçado de português com essa barba? Parece um daqueles navegantes ali do século XVI, né? Muito bem. Aqui, por que, que eu não posso usar a lógica de Peg Olson? Porque ela é trama B, ela não é trama A. Se ela fosse trama A, aí era premise. Mas como o Don Draper já vem mentindo sobre a sua identidade, já vem forjando um, um falso self, quando você entra no produto, ele já é a mentira. Certo? Ótimo. Geralmente, só um segundo, Peter, isso é importantíssimo de ser esclarecido. Geralmente a gente pega uma trama B ou C para ser os olhos do começo que o ongo e não dá. Me fiz claro? É alguém. Aqui aqui no Succession é o Greg. O Greg vai entrar naquele mundo dos bilionários pela primeira vez. Como nós, né? Eu não sou bilionário, você é, Davi? Você é bilionário? Ah, então, boa. Então, no dia que você for, você chama para a gente fazer uma coisa premise. Todos entramos na sua vida. Né? No primeiro dia que você se tornar bilionário, e aí eu crio um personagem, se ele já fosse bilionário ou um para entrar no mundo do Davi e entender pelos olhos do público como Peg Olson entra para mostrar para a gente o que é a agência onde o protagonista trabalha e ela... Fazer a epicização, como a gente chama, a narração frontal do que aquele mundo significa. Certo? Bom, Dr. House é um produto, pasmem, é um procedural, um gol. Tem um chassi conservador, mas, quando o produto começa, ele já é um grande nome da medicina. Ele, O nome já está consolidado. Certo? Diferente de Grey's Anatomy, em que eu estou começando na residência para me tornar um dia uma grande médica. Certo? Aliás, Shonda Rhimes é a rainha do formato conservador. Não é à toa que os produtos dela dão tão certo no mundo inteiro. Porque ela faz. Como é seu nome? Gonçalo. Gonçalo, ela faz by the book. Ela não, ela não negocia Davi um milímetro fora do que o grande público gosta. Então, atenção aos produtos dela porque a gente pode fazer coisas populares bem acabadas, não é? Atender ao público, não é? E ganhar a conta, fazer as duas coisas, não é? Porque eu sou contra essa ideia de que todo produto de é, popular tem que ser de baixo calão, é? Muito bem, Homeland. A América já vinha sendo ameaçada pelo Oriente Médio quando o produto começa. E o, e o que eu adoro é este aqui. Já viram esse? Essa é uma delícia, gente. Olha, em inglês, José, quando dá para narrar bem, é uma praga. Eles narram muito bem. É, tem o um Tiago Elizabeth nas costas, não é? tem a sombra de Shakespeare ali, não é? ajudando, né? É porque eles realmente olharam para a dramaturgia como uma coisa essencial. E aí pode ver, todas as colônias narram bem. Canadenses narram bem, australianos narram bem. É? Eles deixaram um legado. Neozelandeses narram bem. Não é? é interessante esse. É, os americanos, não é? Então, eles têm essa relação com o drama. Bruno, que nós aqui, eu acho que aqui de vocês e da península, a gente ficou mais com a poesia e a prosa. Principalmente a poesia, nessa ordem, eu diria. Se tem, olha, a maioria das, dos leitores jovens que eu conheço no Brasil, da minha geração, começaram através da poesia. Eu moro na rua de um poeta, que eu não sabia. O Guerra Junqueira era um poeta, eu não sabia. Não, não, não era da minha época quando eu estudei a, a literatura portuguesa. Bom, então varremos tudo isso aqui, não é? Não tem mais nada aí, não estamos devendo nada a esse slide. E aí, que oração, por favor? Você vê que é uma mentira isso que eu falo que vai parar, né? Quem é meu aluno aqui? Você vai falar, daqui a 10 minutos a pessoa fica uma hora, alguns começam a chorar, o Alvin começa a digitar, nervoso. Mas olha, se vocês estiverem exaustos, vocês falam, sabe o que é? É que uma coisa leva a outra. É? Aí para, o cara fica com preguiça, alguns vão embora. Fiquem aqui mais um pouquinho, que a gente vai olhar friends, agora vai se divertir. Tá? Então vai, próximo, por favor. Ah! Aí é a hora que a pessoa desiste. <laughs> Zé, o intervalo. Não, isso aqui não tem nenhum bicho de sete cabeças. Não tem nenhum. Agora que vocês sabem um xadrez todo, o um xadrez, literalmente. Onde é que vocês vão botar o cavalo? Onde é que vocês vão botar o peão? Onde é que vocês vão botar o rei? Onde é que vocês vão botar o bispo? Porque são produtos de combinações diferentes, com as mesmas ferramentas que eu apresentei a vocês agora há pouco. Então, eu vou fazer um e vou chamar o intervalo, porque eu estou sentindo, Alvin, que o pessoal deu uma... É o calor, né? Então, eu vou fazer um e eu prometo que eu paro. Que horas são? Olha, eu vou parar mesmo. Vocês podem cobrar. Martina, não deixa eu não parar, tá? Então, vamos lá. Vou fazer, vou fazer o mais popular porque eu tenho certeza que todo mundo viu. Vamos pegar o quatro. Breaking Bad. Vamos lá, vamos fazer junto. Gabriela, Anas... Né? <laughs> anas uníveis. <laughs> Vamos fazer agora. Vamos lá, Maria Teresa, atenção. É, por que que é premise? Por que que é premise? Mas eu quero a cena do piloto que indica que é premise. Lívia é incluída. Quando ele descobre que ele tem um câncer terminal. Então, tem aqui um elemento disparador da narrativa clássica, que é sempre uma jornada, não é, Plínio? Inevitável. Ele não pode não escolher ter o câncer. É mandatory, não é isso? Vem de cima. E isso vai obrigá-lo a tomar uma nova, um, uma nova atitude na vida. Então, é premise, e no momento em que é premise, a gente vai verticalizar esse novo Walter White ele vai mudar tanto que ele vai mudar de identidade, não é isso? Ele vai virar o Heisenberg, é a prova de que a gente verticalizou o caráter. Ele com um heterônimo de Fernando Pessoa, não é isso? Já não é mais o mesmo. E agora a gente vai entender como é que esse mesmo vai lidar com o outro, com o mundo, com a sua identidade no mundo, com a sua atividade profissional, com o seu conhecimento, com a sua família. E aí o Peter ia fazer uma pergunta à meia hora e eu não deixei. Então, Peter, a gente só vai sair depois que você fizer a pergunta. Porque eu tenho uma coisa para dizer para você e para vocês, para Anas Ana e tal, que é o seguinte: repara que depois da Revolução Francesa, da Revolução Burguesa, os conflitos do século XVIII para cá são sobre família e trabalho. um dado. Que eu, que eu aprendi com esses teóricos maravilhosos, gente. Os caras não perdem tempo. Pode ver, Martina? É, ele era um grande químico e vai virar um traficante com a química. Tem a ver com o trabalho. E qual é o grande conflito? Deixar a família bem de vida antes dele morrer. Trabalho e família. Por que que o The Wire é tão importante para a gente? Porque o The Wire não faz o binômio família-trabalho. Ele extrapola. E vai para um campo outro. Que se a gente tivesse mais tempo, a gente poderia discutir hoje aqui. Mas no finalzinho, eu vou dar uma palhinha para que no próximo encontro, não é, Lilian, A gente possa aprofundar isso, porque é a era do antipolítico que está chegando aí. Certo? Muito bem. A sua pergunta, Peter? Eu vou ficar tão feliz com essa resposta, como é seu nome? Vou... Ah, per pergunta de novo, Peter. É... Ótima, ótima, ótima pergunta. No caso das telenovelas, a tendência a ser mais ou qual, qual é a resposta de boca cheia, infelizmente? Todas! É assim: é, geralmente as novelas são heterossexuais, né? Aquele cara se apaixona por aquela mulher e vice-versa no primeiro episódio. Ele está amarrando o sapato, ele levanta a cabeça e fala. Ah! E dali para frente, você fala, eu vi quando começou. Ele estava ali em frente ao um metro, abaixou para amarrar o sapato e ela passou, e, ele, ah! e dali para frente, é sempre premise. Vou dar um exemplo interessante, um único, e aí a gente para para o intervalo. Que é a TV Globo fez lá atrás, a maioria não era nascida, uma novela chamada Espelho Mágico. O próprio nome já indica uma metalinguagem, né? É um espelho que espelha a magia da telenovela. Então, a Sônia Braga, que vocês devem saber quem é, antes de ser conhecidíssima, faz essa novela que vamos é uma das primeiras experimentais que a Globo fez, que era Ongoing, sobre uma atriz de novelas desempregada pedindo para pedindo trabalhar dentro de uma novela, dentro da novela. Foi o maior fracasso de público. Estou falando sério. Eu trabalhei muitos anos em etapas diferentes, em papéis diferentes na TV Globo e só tinha uma ordem de cima para baixo: é proibido meta linguagem. Eu não estou brincando. Até na época braba que a gente ainda pegou ali da abertura, da transição da ditadura para um Estado democrático, não tinha restrição, mas a meta linguagem não podia porque foi o maior fracasso. Porque se você começa um going, você não entrega esse patrimônio da coautoria para um público mais conservador. Deu para entender? E aí, Felipe, com isso, eu não consigo. É, é, verbo que o João Maria Mendes usa. Eu não consigo anzolar a audiência popular. Anz, anzolar, que desgraçado, né? Que verbo bem pregado, né, Davi? Concorda? Eu Pego esse cara no momento em que ele é coautor do momento premise, daquele começo, né, Ana? Que ele estava presente quando aconteceu. Então, não dá a sensação de que algo escapou do seu controle. E aí, de alguma maneira, cria-se um modelo de coautoria essa ilusão de que eu sou parte do que está sendo feito, porque eu estava lá no começo. Então, a telenovela é. Eminentemente um formato premise. Vive dessa motivação premise. Você lembra que o início da série? Né? Porque se pegar o hand Handmaid Stale e like o Leftovers são ongoing, né? Mas a gente vai mais pra frente. vai voltar. Handmaid é hand Tale* não é, é premise. Lembra, lembra do piloto? No momento em que ela tá... perde a filha, ela muda de identidade. Tem uma coisa para gente sempre pensar no premise. Isso que a gente chama de ação motivadora do serape, da ação preparatória da mudança, vai levar o agonista a uma nova identidade. Ali ela é cercada por um contexto e a vida dela muda inteira. No Hangul a vida continua. Mad Men, Don Draper continua a mentira, continua com o seu escritório, Archie Kerman tudo e tudo mentira. The Wire, o jogo já está, a polícia, as instituições, o tráfego, tudo convivendo, a, a, o contrabando na zona portuária, está tudo on-going quando você está ali. Está bom até aqui? Não dá para entender tudo, José, seja sincero. É paciência e olhando para os caras e repetindo, e teorias, tem um livro ótimo para indicar sobre tudo isso, que é o livro da Pamela Douglas, é Write the TV Drama Series, que é, tem tudo isso sintetizado, não é? E que oração agora, por favor? Ah! Era até 5 e 15. Porque eu comecei, não é? eu, eu, Você sabe que eu ganho por hora aqui, né, Luiz? Quanto mais. Não, gente, que a sensação de não ter falado tudo é horrível para mim. E a gente já andou tanto, não foi, Gabriel? Olha, isso daqui agora é uma coisa meio básica, não tá? A gente. Claro, se a gente for ficar varrendo aqui, vai ser aqui das 10 da noite. Mas vocês já entenderam, né? Que o The Good Wife, por exemplo, ele é premise procedural esterilizado. Premise por quê? Porque ela descobre no piloto que ela está sendo traída pelo marido e a vida dela muda inteira. Ela era sustentada por ele, agora ela vai ter que virar a rima de família. Então a vida dela é jogada por uma nova identidade. Procedural, por quê? Porque ela é uma advogada voltando a advogar, que vai ter que resolver um caso no tribunal por episódio. E serializado por último, menos importante, por quê? Porque você fica pensando assim: será que ela vai voltar para a vida velha? Ou se ela vai dar continuidade à vida nova que se apresentou? não tem erro é igual a piano parece que é só sobre música mas a matemática está junto não é alguém aqui toca piano então fala estudou mozart um pouquinho alguma coisa alguma peça de mozart mozart é matemática pura pura não é junto com a loucura porque ele era um fã terrível né mas as combinações das notas é, é uma coisa impressionante. É matemático aquilo. Aqui também, o público ingênuo acha que a gente recebe. Não, não recebe nada. Você tem um repertório de leituras e você vai encaixando nesses conceitos, porque você tem quatro meses para entregar tudo. Se você não souber por onde você vai, o tempo vai expirar, você não vai entregar e vai ficar com a fama de que você é aquele. Red, que não sabe o que está fazendo. Fala, por favor, Martina. Vocês estão de novo quatro meses que meses para conceber e escrever ou quatro meses para um ou para outro? Vamos lá. Hoje o jogo está assim: quatro meses para você conceber o arco da temporada e o, o outline, que a gente no Brasil chama de escaleta, né, que é a estrutura dos dois primeiros episódios, Lilian. É muito pouco tempo. Se você não tiver feito pesquisa antes. Pois é, pois é. Se você já não entra com o desenho narrativo, como o João chama, né, que eu reproduzo essa nomenclatura dele, o design narrativo, você tem que saber qual é, senão você não coloca o barco na água, não dá tempo. Então, olha só. É, vamos fazer um intervalo rápido. É, e a gente volta. E eu, vou, eu vou passar um pedacinho. De um episódio do Friends da segunda temporada para vocês verem tudo isso aplicado. tá? Vou passar. Como é o nome da menina lá da cabine? Margarida, na volta eu quero primeiro a versão sem legenda inteira. Aí eu vou deixar correr, eles vão dizer o que é, e depois eu faço a legendada para ver se onde é que eles estão com a cabeça em cima disso tudo que a gente falou agora. tá? Não é para nota, pode errar. Né? Então. Uh, nem 10 nem 15, 7, porque senão a gente não consegue fazer mais um pouquinho aqui. Eu queria mostrar só o comecinho do sucesso para dar aquele gosto, tá bom? Obrigado.